no ar, aqui e agora. Entra e bala, tá grogue, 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 grogue. Ai, meu Deus do céu. Mas se eu não puder continuar o programa, Sérgio Conte tá aí pronto para intervir. Glória a Deus das alturas, paz na terra, aos homens de boa vontade e mulheres também. Amém. Tá bom? Quero agradecer aquele público, a assistência que eu recebi do hospital Antônio Prudente. Muito obrigado de todo o coração, seus médicos, enfermeiras. Grato, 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 grato. Só se lembre de uma coisa. É preferível se levar mil, eu falei mil chicotadas no lombo do que receber uma saraivada de injustiça. É preferível. Mas vamos lá. Eu não estou aqui também como muro de lamentação, não. Estou meio grogue e tal, mas só o ponto aí, na expectativa. Se ele tiver, o Renilson está e o homem mau também. Vou tentar levar o programa. Estou com cara de quem passou a noite acordado e tal, mas vamos lá, faz parte da vida. De repente a vida é um tobogã. Você está bem, fica mal, fica bem, fica mal. Enfim, faz parte. Mas eu não podia deixar de fazer esse tipo de agradecimento e dizer, ter muito cuidado quando você abrir a boca e cometer uma injustiça com alguém. Conte pelo menos até mil, ou então até 10, ou então até 2, que você não cometerá a leviandade da injustiça, que é a pior coisa do mundo. Mas vamos lá, o que interessa aqui é futebol, não sou filósofo. Filósofo daqui é o Renilson Souza, aqui é o canal 5, 1, 2, 3, 4, 5, olha o 5, olha o 5, olha o 5, para trem-bala, tá tremendo trem-bala, para essa mão trem-bala, é por causa do tremor de terra daqui, e porque eu tô grogue também. E aqui Rádio Povo CBN, AM 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, tá bom? Outro recadinho aqui, quando perguntarem a sua idade, essa é boa. Tem gente que pergunta, pergunta indiscreta, qual é a sua idade? Aí você diz, responde no ato. Estou dando só pequenas lições. Se você me responder quanto ganha, eu darei a minha idade para você. Ou seja, para uma pergunta indiscreta, uma resposta indiscreta também. Mas é o mal que todo mundo tem. Qual é a tua idade? Tá bom? Revele lá, que eu revelo daqui quanto você ganha, a gente empata esse jogo, é ou não é? Mas vamos lá, o assunto aqui é futebol. Menino, que pelada horrorosa aquela de ontem, meu pai eterno. Como é que se aguenta, eu não sei como é que o Breno Rebouças, ao lado do Minhoca, conseguiram levar aquele jogo Ferroviário 1, e o Floresta 0, uma pelada que até o caça-rato furou, a furada do ano foi do caça-rato, o zagueirão do Floresta. E outra coisa, hein, Luan Carlos, você empurrou o time, aqui é a linha direta, aqui é a verdade do trem-bala. Você empurrou o Floresta, coitadinho do Floresta, com aquela empáfia toda. Está na lanterna, Luan Carlos. Na lanterna, segurando a lanterna desse campeonato Michuruca. Lanterna, vergonha. Você não pediu para sair, não, Luan Carlos. E nem ninguém lá bota para fora. E nem o executivo lá, parece que é outro blefe também. Não põe você para fora para botar alguém melhor. Você está na lanterna. Na sua frente está Horizonte, está Pacajus, tudo com o devido respeito, né? Está o fulano, o Beltrano, o Atlético, está todo mundo.
campeonato liderado pelo Barbalha e pelo Guarani, que fizeram ontem uma pelada monumental lá, a 0 para cada lado. Alô, alô, Barbalha. Que peladona aquela de ontem. Que peladona aquela de ontem. Mas foi 0-0, tá muito bem. Os dois continuam na liderança. E aí o campeonato continua. Ô campeonato ruim, meu Deus do céu. Reis Medeiros tem razão. Foi o pior campeonato da história do futebol cearense. E o Floresta vai parar na lanterna. Com toda aquela empáfia, aquela riqueza, aquele CT lindo, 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 a lanterna, Luan Carlos. E você continua como técnico. O executivo de lá, que odeia o Jurandir Júnior e a recíproca é verdadeira, está fazendo o quê aí? Está fazendo o quê? Você chegou, o Floresta despencou. Não estou falando bobagem aqui, né? Estou falando uma série de bobagem, porque falar do campeonato cearense é falar em bobagem. É pregar no deserto de Saara. Mas vamos lá, o que interessa. Ceará fechou a conta. Agora chegou a hora de passar a régua na conta. Ou seja, fechou com 12 jogadores e o Biquinho está de volta. O Lima Biquinho está de volta. Oh, meu Deus do céu, mas fechou. Um elencão do Ceará. Um elencão, um timaço que o Ceará formou. Parabéns, hein, Robson de Castro? E parabéns à torcida do Ceará. Cobrou, cobrou, cobrou. E é dessa maneira que uma torcida tem que fazer. Como a do Fortaleza está cobrando reforços que não vêm. Tá bom? E o Rogério Ceni com binóculo na mão, com a lupa na mão, atrás de um ponta a ponta e não encontra. Que disparidade! Aí a torcida do Fortaleza começa, com toda a razão de ser, começa a abrir os olhos também. Por que é que o lado de lá contrata e o lado de cá não contrata? O dinheiro de lá é maior do que o dinheiro de cá? Como diz a minha musa Bette Davis, apertem os cintos, vem aí muita turbulência. Parte trembala, parte trembala, parte trembala, parte trembala. Unimed Ceará, em parceria com o Trembala da TVC, o plano de todos os cearenses. São 9 unidades espalhadas em todas as regionais. Presidente, Dr. Darival Bringel, o rei dos hospitais. Não para, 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 não para